E aí, galerinha, acompanha o canal do Thiagão 26, tudo bem com vocês? Pessoal, diretamente da cidade de Araraquara, começando mais um vídeo aqui no canal do Thiagão. Não se esqueça de se inscrever, pessoal. Agora vocês acompanham ali embaixo quem tá subindo ali, ó, diretamente no Morro do Cobra. Nosso amigo Vitor da KTM 300, Vitor do Hard e o Luan, cabeça de rolão da Tornadona. Vamos ver o desempenho dos meninos aí, pessoal, vamos ver. Tá muito solto aqui, pessoal, muito solto aqui na cidade de Araraquara, as pedras soltas. E o primeiro piloto que vem é o Luan. Olha o Luanzão aí. Sabe tocar alternado, hein? Vamos ver. Ó. Sorte demais. Aí, ó. Agora a hora sofrida é essa. Ó o ventinho, ó o ventinho. Muito sorte. Você tá doido, motorista? Ó o Vitinho. Ei! Só peguei sem querer. Estragou? Quebrou? Vamos ver, pessoal, quem tá vindo aí, acho que é o Vitinho. Ele mesmo, tá sorte, hein? Meu Deus, sorte demais. Vamos ver o pivôzinho do garoto. Ih, ó. Ó o pivô. Você que você mandar o pivô já? Eu queria mandar onde você tá aí, mas apertou. Sério mesmo? Apertou embalo, eu ia mandar assim. Tô louco, Vitinho. Manja, né? Olha o lango, olha o calango. Ô Lango, cadê o pivôzão na semana retrasada, caralho? Não tá gravando não, hein, Lua? Fica sossegado. Você que foi que passou melhorzinho, você acredita? Sábado passado eu fiz certinho, cara. Mas você é o Lazarento ali que ele vira, Vitor, você viu com a moto, cara? Puxa, é foda, cara. Como é que consegue, cara? Você calma. Você fica na moto, vai ficar bonito, hein? Apertou um pouquinho de pé, né? E ela pra volta dianteira na raizinha. Se ela pula essa raizinha aqui. Essa eu consegui fazer certinho, assim, eu zup, parei lá. Os caras falaram, nossa, não acredito. Aí, meus amigos, trilhinha nova aqui, ó. Vem a galera do Hard subindo aí, ó. Vitinho. Pôr o capacete na cabeça fica melhor. Não fica vibrando tanto, ó. Se posicionar de novo lá.
Eu subi da outra vez, mas eu vim encaixando a moto. Demorei uns 40 minutos pra subir isso aqui, pessoal. Oi! Tá aqui embaixo. Ah, ele mandou reta. Sim. Ó, rapaz. Fez 5 minutos, eu fiz em 40 minutos aqui. É, galera, não é moto não, tem que ter um pouquinho da mão também. Aqui no vídeo parece que é... Ó o calanco, no vídeo parece que é baixo, mas não é não. Certo, hein? O calanco lá embaixo. No vídeo parece que é tão baixinho aqui. Mas não, isso, quase caí. Ó, o Vitinho tá lá em cima. Aquele pedacinho lá em cima é legal lá, mas se eu subir lá pra filmar eu vou perder os dois subindo, né? Vou pegar um pouquinho lá. É alta, aqui é uma parede, pessoal, é uma parede. No vídeo parece que é reta. No vídeo engana bastante, viu? Minha moto tá lá em cima lá, pessoal, mas eu não passei por aqui hoje não. Meu calango. O calango tá voltando para as trilhas aí, ficou um ano parado praticamente. Tá voltando devagarzinho aí, teve um probleminha no braço. O Vitinho já foi. Nosso amigo calango. Tá agarrando, cara? Tá agarrando aquele jeito. Olha o Luanzinho. Seu Liberto, não vai não? Não. Aí sim, cara, é o cara mesmo. Você coloca ela no mapa do morro e vai embora. Olha o Luanzão, selvagem da Tornado. É, né? Não, depois eu berro. Pode berrar aí. Olha o biquinho, ó. Tá fudido no braço aqui. Quer ajuda ela?
Olha o Luanzinho lá, vamos ver. Lá embaixo, ó. Não sei se dá pra ver daí. Ó, tornadão, hein, pessoal? Tornadão, hein? Não é pra qualquer um, não, hein? Moto muito pesada. Aí tem que ter as manhas. Tem as manhas pra tocar, hein? Tá fazendo a gangorrinha do marujo. Olha lá, olha bem. Tá sorto, hein, Luan? Tá sorto pra caralho. Tá na baixa aí. Ele é feio, hein? Ele é feio, meus amigos. Não é brava a coisa aí. Abaixa não afoga, alta afoga. Rapaz aí. O pedacinho lá é bravo lá em cima, hein? Ó, calando tá. Uma testona. Depois eu vou subir lá pra mostrar pra vocês. Você tá com a 2022 e tá... Vou deixar? Se você quiser uma força, eu falo. Aí, cara, fazer força boa, ó. Peguei a veia, Hã? Você viu certinho, né? rapidinho hoje. Consegue mandar no coisa esse vídeo? Aonde? Manda. No celular? Te vira fácil a moto, hein? Ele já vira ela pra lá de novo agora, Luan. Se você vai fazer um zigue-zague, ela sai facinho. Rapaz! Boa! É isso aí mesmo. Tem as mães aí, velho. Subidinha aqui é pra... É isso aí mesmo, parceiro Luan. Ah, velho, é da hora, hein? Subiu da hora, hein, velho? Pô, ele não acelera a moto, cara. Quando você vai fazendo zigue-zague, você consegue limpar mais, né?
bicho é foda, Veiga. E esse é foda, hein? Aí o que nós faz? Sobe a frente reta aqui. Aonde? Sobe reta aqui, aí você vira lá e sai reto. Aqui? É. Ou você já puxa o jeito que tá, já puxa a bunda dela no braço até aqui em cima. Certo. E daí pra você sair daí você não vai, ela vai bater na pedra ali, o pedal de freio. Parece uma pedrona aqui, ó. Ah, rapou. Minha rapada. Porque é o seguinte, então empina ela, joga reta aqui, ó. É reta. Aí depois não faz esticar. Vamos ver, então. Bora que bora, pessoal. É, meus amigos, se inscreva no canal. Aquela força pro Thiagão da CRF. Andando com a galera do hard hoje, hein? Você tá doido, motorista?
É, esse tempo atrás eu caí desse rolando lá pra baixo, lá. Olha, quase empinou. Colocar o bumbum pra trás. Eu não vou filmar minha descida que eu vou descer da moto. Ele tá doido, motorista. É, meus amigos, mais uma trilhinha. Parceiro de hoje aí, ó. Bora lá pro bar agora.